Hops. Vasco 24, Vasco ainda joga. Fala, comedor de jumento. Deus é mais. Não jogo qualquer um, se quiser completar as missões completa e assim. Vê
esse lá o novo. O novo não, né? Claro, esse jogo é de quê? Tu visse lá o atualização desse mapa? Esse mapa do caralho. Tem aquela ilha lá. Essa aqui é bem pequenininha. Só tu vendo mesmo, é? Porque vai ficar mas só teu caralho, bicho. Ele tá lá na live, né? Não tá saindo tua voz lá, não, bicho. Tu vê que tá massa demais, bicho. A atualização que eles vão fazer. Nesse mapa aqui, tu é doido. Cada torre que os caras colocaram. Demais. Só tu vendo mesmo, pra tu ver como tá. Foi. Tá top demais. Eles mudaram ali a parte de Ankar, não tem? Não tem aquele campo aberto bem crantão mesmo? Pronto, ali ligeiro de caça. Isso era a maior massa de horário. Aquela ilha perto dele lá, aquela Ankar, imitaram, colocaram uma pista. Colocaram um coisa de água, esqueci o nome. Não, um rio. Tô bugando. Não, tá massa demais, bicho. Vai ser massa quando atualizar. Botaram uma escola e... Hoje eu tô jogando melhor do que um. Eu tava ruim, só que eu quero. Hoje eu tava rodando um turno, nem tava pegando os caras com também. Minha piada. Eu ganhei 27 pontos. Eu quase diamante em um, só falta pouco. Vou pegar diamante 2. Ah, pode ir, já que é graça que eu vou pra pique matar os caras. Vai ouvir isso. Tá. Mas pra mim também eu tenho que comer cogumelo, mas é com homem, né? Ah, é. E mesmo assim falta muito ainda pra tentar ter. Deixa eu ver. Vou lá pra pique que tem cara lá. Eu estou a fim de trocar tiro. Vamos um cara aqui. É, só AKS hoje, velho. Mas tem um clássico. Ele não tem mira 2x, não tem mira térmica. Esse é nesse ator aqui. E dá pra. Vou passar de massacre primeiro pra subir pra pink. Tô vendo outro cara aqui. Ficou tudo agora. Só mais um. Tempo maior.
pior tava cheio de munição, viu? Eu acho que aqui já não tem mais ninguém. Não tem mais ninguém. Tá levantando, né? Tu tá. Tem cara aí, é contigo? Nossa. Tá.
Agora. Foi, velho. Tem um cu com BF3 aqui, ó. Minha internet. Peraí, deixa minha internet voltar ao normal. E aí, tá melhor agora? É minha internet que tá ruim. Tá me escutando melhor? Porque minha internet tem um. Oxi, não, eu não tava botando, mas não foi quando eu tô vendo, não, 99. Noob! É quem que tá falando? Mortal agora de novo, Robinho. Ganhar em terceiro. O meu é. Já tá mais caro. Só tira
missão. Puxa, eu achei a guinha pelo meio. Olha os caras tirando lá de longe. Os caras tiram uma lá de longe. Eu passei e pegou. É porque eu acho que a minha internet alta aí não pega. Carro atrás, quero virar e pegar ele. Se colocar na nossa escola, ele tá vindo. Tem um novo líder do carro aí. O outro tá aqui na frente. Tá ali. Eu quero tanto se nasce se pressione. Tem outro aí. Nossa escolta. Outra aqui na nossa frente. Não, velho. Fica em terceiro. E pra baixo é perigoso, é um campamento da porra. Olha lá em perigo.
Nas costas tem. Morrer porque não tá morrendo. É, mas tem dois. Deixa ele se matar que não é bem com o resto. Se cura. Ó, tem nas costas, nas costas. Hoje não morre mais ninguém não, Robson. Se cura, vai se curando. Porra, quanto nós conseguimos escapar dessa treta? Isso! Medkit! Ai não! Bora, bora aí! Não está em terceiro lugar! Mas eu queria virar o carro e eu meter míssil nele! Ai, é! E ele me mandou um míssil nele! Sem miss, só tem um. Olha, se eu parar o carro, nós leva um míssil. Se nem eu parar o carro, nós leva um míssil. Não, é, mas leva. Fica movimentando. É pra não enfrentar a missão mesmo. Pra quem tá jogando aqui até a hora de 11 vai atualizar. Atualizar não vai quiser acabar. Bora. Aquele cara lá é mestre, disse que ia cair pra platina 3, véi. Não, pra ter três não, velho.
porra de cara na frente, já. Tem cara do lado. Deixa eu pegar essa coisa aqui, né? Então, mas tem mais. Deixa eu ver não, no mapa não. Tem mais uma quase eu tá aí dentro aqui. Deixa eu ver. Mas é LED. Pega, filho da puta. Ah, foda-se. Ela veio, ó, matando aqui um. E a gente joga mais trigo que aí pra cima dos caras. Aqui um dá pra assim, ó. E aí, que e aí, que não peguei, velho. Deixa eu pegar isso aqui primeiro, né? É porque não é a mesma coisa não. O outro é diferente. E aí pega outra água agora. Nossa, então você tá safe. A pala é qual, pô? Olha, cara. Aí tu do lado esquerdo. Atrás, nas costas. Tá rodeando, parou o carro. Só pra gente pegar os caras de costa, velho. Eles estão por aqui. Olha, tem desses caras aí. Porra, velho. Tô doido em passar. Parece que foi atualizado. Sabe o sexto. Vai ser massa. Ué, doido. Oi? Ó, carro na água. Em cima da ponta também. Vai ver que não é pra cair esses caras metendo canhão. Ah, não tem, não tem. Vai mesmo para onde está, you
ganha mais que tudo de militar. Ganha muita corrente, sei lá, pela militar. Fora. Só pistola. É, só pistola e granada. É, mas no cara é fácil, né? É fácil, é fácil. É, é não, não tem mira não, né? Aqui não tem aquela que tem uma mira não. Só é um, dá um tipo de cada vez, aquela que tem mira não tem não. Lá aqui nesse mapa. Mas é pouco, é, tu vai ver quando é massa. Tem uma pistola que atira um tipo de cada vez, que é pra longe, uma e atira uma atrás do outro. Mas é massa que atira um monte de vez. Tira longe, é muito mais. Não tem colete, não tem capacete, não tem nada. Só tem um tiro, três pistolas. É até massa demais, vai ver. Olha o que tá aqui comigo. Uma porra que tu pegou. Lança? Tô fugindo porque tinha um cara de pistolas. Já foi então mexer, porque era só pistola ou controle. Vamos lá. Peraí que tá cortando, Robson. Eu tenho lança mesmo, olha que ideia. Aprende, Robson, joga. Foi. Aprende, joga de lança, Robson. É, se um descarregar eu pego outro de jeito. Se tivesse aquela pistolinha com mira, ia ser massa. Central, porque se for no Goiânia, ele morre logo. Olha lá os caras. Tá lá em cima do telhado lá. Vai não. Agora vai. Vai, vai. Ah, vai, vai, agora. Vai, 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 olha lá. Foi, tirou errado. Foi muito longe. Tá lá mais não. Hmm.
Ó, cara lá. Vai, gente. Preciso de mais munição, velho, que acabou muito rápido. Vai lá, pega lá as munições. Pera aí, ó. Vamos. Aí, dentro. Será que tá em cima? Vai embora de cima. Isso era. Foi lá em cima do teto. Vamos ver. Oxi, ó, eu entrei dentro da casa lá. Sprite, olá. Não tem missão para matar os caras de lance? Tem não. Era uma. Pode jogar. Matar mil caras de lance. Me adiciona isso. Time. É porque o servidor é brasileiro. Tu não vai conseguir jogar com a gente. Eu tenho que falar a língua dele, ó, senão ele não vai entender não. E aqui nessa pista de gelo? Pulou, foi? Pulei. Vai cair dentro do gelo aí, tem um cara caindo aí contigo. O lance de granada, ele não me mata no... Cara caindo aqui, ó. Tem, cara... tem dois caras caindo aqui. E matando voando, hein? Imagina aí, lança. Tem um cara aí, tem um cara aqui, ó. Tu tá aí, tem um cara ali, dentro das casas. Pra matar ele. Me ajuda aqui, Paulinho. Eu tirei 180 dele. Ah, Paulinho. Morri. Pega o brincador, mano. É porque o cara. É massa, o cara jogar nesse modo, o cara. Vai logo, puxa nele, ele tá com 180 de. 380, olha lá. Ele tá com a casa roxa lá. Pula munição. Vai no meu corpo lá, tá cheio. Vai correr pro gás? Vai pegar que ele tá sem kit, vai, vai, vai. Ah. Acerta mais nunca. Nunca mais ela sai. Peraí, deixa eu ver. Olha outro cara aí, ó. Olha o. Tá ali. Deixa eu ver se. Munição, bro. Tem um cara aqui do outro lado, ó.
cara aí, ó. Olha, lá vem, aí, ó. Ele tá sem nada. Ei, tem um cara aí, ó. Cadê? Mata os dois. Oxi, pegou nem no chão, pegou na cabeça dos caras aí, sei lá, no meio. Pega tudo aí, que tudo é serve. Tudo é tudo. Por que eu tô fazendo ensino pro Levetchot? É o quê? Pra que eu tava fazendo ensino pro Levetchot? Vai dar headshot. Olha lá outro cara lá. Olha o cara lá, Onde eu morri? Não, onde eu morri? Onde eu morri? Dois. Ah, vai demorar demais. Ah, fora isso. Saí foi sem querer. Fica pra baixo, mira pra baixo. Aí. Tá se curando? Derrubou. Vai lá, mata o outro, Vamos lá. Aí, tem mais dois, aí, atrás. Olha lá, olha. Vai, Calma. Tô vendo, Agora eu fui. Eu tenho calma, mas não tá vendo porra nenhuma. Vamos lá. Não é um, é nem outro. Errou nos dois, tá os dois, um perto do outro. Joga, Joga, Bum! Pegou 200 de um. Olha o outro aí. Bom demais, né, Advance? Oi? É uma sensação boa. Não... Spock Gamer é o servidor brasileiro, pô. Na quarenta. Pois. Pegou na escada. Será que tem jeito aqui? Cara, dois jantos. Olha o suicídio. Tem de bala ali, tá full já com a mochila? Fim de bala. Full não, né? Mas tá. Atirar nessa posição aí é muito horrível de baixo pra cima. É nada, porra. É porque o cara não bota lá pra cima. O cara já mira que ela vai direto. Se eu tiver na montanha, eu tenho que botar lá pra cima. Só tem um vivo, vai lá, puxa lá. Onde? Baixo. Vou pegar o povo, quer dizer. Desce na reta aí que ele tá lá. Lá embaixo, acho. Ah, não tô indo. Tu viu o pago no mapa, foi? Acho que tá lá embaixo, pô. Como que tu tem certeza? Dele na frente, é. Já era. Paulinho, vem de pra perto aí, mais pra longe do cara. Parece que é Paulinho. É porque ele vai morrer no... Toma. Não, vem, foi muito forte. Ai, minha espada. Nossa senhora. Ele já tá começando a acertar, hein, tu já. Correu ele. Corre esse, Paulo. Toma. Corre esse, Paulo. Toma. Toma, não chegou nem perto. Acabou as balas dele, eu acho. Tá se curando,
Oi? Que porra nenhuma. Peraí, eu vou ter que ir aqui. Lá. Tu vai sair agora, é? Eu já volto aí. Beleza.
Did you say the hoes are laughing? Yep. So the audience are a bunch of hoes. Yep. Catch me outside. How about that? Catch you outside? What does that mean? What I just said. How about that? How about that? How about that? Yup. Swing the weed mix gun! How about that? So the audience are a bunch of hoes. Yup. What does that mean? What I just said. What does that mean? What I just said. What does that mean? What does that mean? What I just said. Sit down. Catch me outside. How about that? The hoes are laughing. Yup. The hoes are laughing. Yup. So the audience are a bunch of hoes. Yup. What does that mean? What I just said. What does that mean? What I just said. What does that mean? What does that mean? What I just said. Catch me. Ain't nobody gonna catch me. Because you're too streetwise? Yup. Blazing on the track, boy. We'll be right back.
Eu tô. Oi? Tô não. Assistindo aqui no YouTube. O Juan tava falando comigo que é jogado bem. Juan. Mas não falou mais, porra. Aí, nós jogamos de piato, nós jogamos ver. Essa música é massa, Robinho. Bora. Joga que eu tô esperando. Tu quer pra eu chamar Luan, Robson? Pra tentar eu e tu contra Pedro e Luan na hora do rancho? Tô online, sim. Eu vou mandar o Luan entrando e nós fica jogando. Aí quando ele entrar, nós ressalva que vai. Não, quem tá. Vai chamando o ô Pedro, vai chamando o Luan aí. Tu ganhasse os 3 mil, grátis, Robin? E foi? Duvido que eu aceitar. Duvido. É hora do rancho, é, Robson. Mas ainda só de pistola, Robinho, ou não mudou? Agora é só com lance. É só não tem nada, é? Vou jogar uma. Vamos ver se falar aí, eu saio. Você jogar muito dança pra nada, velho. Não sabe lá. Então, tá não. Yeah. Até 9, não foi 10. Meu amigo, nossa granada, ele é mito. O que foi que aconteceu, Robinho? Tá fazendo isso? Ele errou. Ele deu uns 40 dele no cara. No final. Ah, se você morreu no começo, eu ganhei a partida pra nós. Ah, mas não, isso não quer dizer que eu não acerto bala, né? Mas tu tá errando demais, Mari. Por que você não matou o cara?
porque eu não vi. O cara tirou em mim, eu não tava dentro. Logo é, aqui. Tu disse que tirou dano dele. Não, eu derrubei um. Ah, aquele lá, né? É. Ah, aquele lá não... Eu caí errado, se tá caso, eu já vou morrer, ele tá metade da vida. Já tô morrendo aí, já, ó. Bora lá, fica e mata mais nessa. Se tu não morrer, fazem primeiro. O Robson é tão bom que ele se mata, velho. Mano, não deixa ninguém me matar, eu sou ruim. Quando eu me matar. Que mata mais. Olha o cara aqui, é. E aí? Quase tem um. Ele é 148. Tá morrendo, tem um cara aqui na minha bolsa. Oi, morri. Matei, vem, Robson, vem. Eu tentei o cara. Pode vir, que ele tá tentando. Tem um amigo dele desceu lá pra central, lá embaixo. Pode vir, tranquilo, vem, tranquilo. Pode fugir daqui. Vê o bala sem lança. O cara quitou da partida, velho. Sim, bala sem lança. Só tá vindo bala. Pera aí, pô. Fala baixo. Opa, o amigo dele tá por aqui. Ai, porra, morre logo. Ai, o amigo dele. Derrubei um. Oh, mano, que surpresa. Alguém matou um. Sai, Robson, cai, eu quero vida, Robson. Aí, Robson só sabe roubar a loot, velho. Acabou. Eu me levantar, você tá morto. É. E quando eu morro pra tu me levantar, tu serve. Não, mas as você duas, também vai pra onde? As duas vezes que eu caí, ele levantou. Duas vezes, tava indo já tá descabuetando. Não foi duas vezes, não? Morreu duas vezes no começo. Tinha uns caras lá em paz. Mas aí, você ganhou nada, Robigo. Eu ia me admirar se você tivesse matado de snipe aqui. Aí, com o cara atrás. Caramba! Ah, poxa, ficou tudo. Vai na moral. Foi, Rock, não acerta uma, velho. Acertei. Derrubei o cara, viu? Matou dele. Derrubei o cara. Podem me matar junto. Double kill sozinho, viu? Ô Robson, agora eu tô ganhando muito apelido de ataque Kelly, velho. Que corrida. A Kelly é a que corre, né? É, essa aqui que eu tô. Eu acho que essa é a Kelly. Não. A Kelly não sei o que é não, mas é a Misha. Que corre é a Misha. Que corre é a Kelly. A Kelly é que corre. E a Misha? A Misha corre também. Aí é outra, é, corre também, mas aquela corre mais. Aqui tem um capelo curto. Não tá bem, não, só você ou pau alguma das duas. Jogando com o Robson, perdendo muito, aí cai pra platina 4. E a Mantis 2 cai pra platina 4. Noob. Quase pegava a platina 3. Nem caindo, não tava conseguindo cair direito, nossa senhora. Essa eu vou ganhar, hein? Confia? Não. Eu confio. Eu vou matar todos os... Pula em um lugar que eu pulo em outro. Ô, Robinho, é hora do rush com lança de granada. Tem colete nem capacete, não é? Capacete não é que? Vai dar headshot? Não.
Mas é bem engraçado. O cara, Robson, na mão, velho. O cara com a arma. Robson, foi cabo, aquele foi mais ranqueada, não foi? Foi ranqueada. Foi. Eu com o Paulinho jogando ranqueada, Pedro. Aí eu fui e caí lá na Masa Elétrica, né? Na Masa caiu, Elétrica, não, foi. Chipward. Aí tu caí na frente, aí caí com dois caras. Aí caí com dois. Pegou a arma. Caí só com um, tinha só um, né? Aí eu fui, derrubei o cara. Só que acabou a bala. Aí o amigo dele veio com a UF. Aí só me meter bala. Acabou a munição dos caras. Acabou a munição dos caras. Não, dos caras não acabou. A dos caras acabou no final já. Porque tinha metido mesmo de bala em gente. Mas eu tava me escondendo. Vem, Paulinho, vem, Paulinho. Paulinho, um pra ficar pra caralho. Aí cheguei, quase deixei um fuxi e quase outro me derrubou na mão. Ei, foi, meu Deus, aí o cara. Aí, eu tava matando o cara aqui por cima. Aí eu disse, espera aí que agora eu vou matar ele na mão. Ah, cai já. Eu aí, um você é muito bom, velho. Não usa granada. Olha aí na live, Natália. Tinha derrubado o cara aqui. Agora minha internet, velho, não esteja, velho. Minha internet não esteja jogando. A minha também. Tá muito ruim. Pra escutar o Discord, né, mas o resto... Vê aí, Rob, se vai chegar uma lança granata aí, viu? Aqui tá. Aí chega a semana das coisas aí. Vou chegar aí. Não salvar mais não, mas vou matar você. Não, tem cara que eu vou matar esse aqui primeiro. Ah, velho, dois contra mim que nem como. Olha lá, Robson, olha lá os caras aqui, ó. Vamos lançar aqui. Faltou mais. Aí jogou que sabe. Olha lá, é porque eu não quero. É, tô vendo. Ainda bem que tá na live isso aí. Ainda bem que não é hackeado, né? É porque eu não quero, Robson, olha, olha. Uma hora mirando. Ele errou. Comigo é assim, é só pegar, pegar e putar. Ah, eu tinha munição, arruma. Acabou a munição e não acertou na janela da. Não, não, mentira, vai na moral. Pedro nem sabe o que tá acontecendo aqui e fica. Não, meu cara não acertou na janela no celeiro. Não lança do nada. Ah, velho, você é profissional. Eu sou. Mas o que? Tu não certeza. Pergunta o rank dele aí, ô Paulinho. Ah, é, eu acho que é bronze. Pega outro lança-granada, Chupa. Platina 2, meu querido. Aí sim, viu? Aí tá. Porra, no... tava querendo ficar ontem e não consegui. Tá no lugar que ele, que é dele de direito, que ele merece. Platina 2. Porra, eu tava querendo chegar ontem com o Robson e não consegui, véi. Olha o cogumelo 3 ali, Paulinho. Ah, mas é com chá masculino. Ontem eu queria pelo menos chegar em platina 3 e não consegui, véi. Porra, os caras tava tentando tirar aqui. Morreram, véi. Tá esperando subir. Olha lá na antena, Robson. Fui na antena, só que eu não acertei em cima. Eu acho que eu pego a munição. Eu tenho umas minhas, mas as minhas são tudo estranhas. Ah, amigo, por que tu não aceitou? Tem um cara aqui dentro também. Por que tu não aceitou? Ah, minha internet, porra. Nossa. Vai ganhar 500 diamantes se acertar nessa janela. Olha os caras lá. Eu acho que... Ah, tu vai tomando seu... Agora não. Aí, ainda não acertei. Caramba, tá bom. Tava teu cu. Pera aí, deixa eu ver agora. Ah, errou. E atravessou. Três munição, velho. Tá em cima pegar. Paulo é muito noob, não sou granada. Tô vendo pela live, Paulo. Bora todo mundo entrar na mesma partida? Tentar? Bora! Bora, ranqueada! Vamos entrar na mesma partida? Ranqueada?
Ranqueada, bora de simbora. Oxi, ranqueado, ué. Vai, entra. Tô doido pra pegar prato menino 3 mesmo. Caralho. Eu quero descer de rank, mas Rick lá disse que não adianta bem nada. Eu peguei diamante e vou ficar do mesmo jeito. Na próxima temporada. Tá ouro mundo, do mesmo jeito. Não vou não, Arthur. Tem gelão, gel pra subir. Mais difícil dos caras descer. Olha lá, vem os caras ali, tá vendo? Aí jogou o que sabe, hein? Em vez de botar uma na metade do mundo, né? Mas não chega. Mata os caras logo ali. Você jogava muito bem, velho. Eu fico impressionado. Diga, Arthur, que para de ligar pra mim. Eu... Para de estar ligando pra Robinho, Arthur. Ó, oh, Robson, ó, oh, Robson. Vamos lá, Robson. Olá, Robson. Olá, Robson. Vai, vai, vai. Acaba, acaba com ele. Olá, Robson. Oh, oxi, eu pensei que eu tinha matado o outro. É muito agora. Assim a lança granada não pega em mim, não. Tem um cara ali. Mais um ainda. Se conta pra Robson. Vai, ele tá indo pegar o luto do amigo. Olha lá, bicho, lá na frente, pega, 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 pega as granadas dos outros lá pra levar. Vai, tá no gás, o cara vai morrer com... Paulinho tá morrendo de novo. Ah, aí ganhei outro, Robson. É, joga muito, joga muito, joga muito. Olá, Alejandro e Luiz Rex. Rola. Bora, todo mundo contra. Bora pra entrar na mesma sala, Robson. Bora, turbante. Bora, bora. Aí, deixa eu rir aqui. Rico tá online, pô. Rico tá jogando, tá muito no grupo, na verdade. Deixa eu trocar a roupa aqui. Não, tô brincando. Eu troco, vou trocar aqui. E é esse boneco. Bora todo mundo contra, Robinho. Na lança granada, Robson. Só um, assim não pegar, nós vai. Ok, Robson? Hora do rush, só um. É. Tá do pronto. Pra todo mundo botar personagem igual? Não. Pois não, tá bom, vai. Vou contar. Bora. Bora. Já, hein? Bora. 1, 2, 3, já. 1, 2, entrou. Vou lá pra casa entrou, quebrada, Rob. Vou lá pra casa quebrada. Ele quer pegar P. Cadê vocês? Na casa quebrada aqui já. Vem, filho, pra casa quebrada.
tô vendo o Robson, não. Eu tô vendo ninguém aqui na casa quebrada, não. Tô só eu, tentando debochar. E tu, Pedro? Tá? Eu sou um o André, o Pedro. É. É, eu tô vendo o Pedro aqui. Isso é Pedro, né? É Pedro, é. Ah, então vai vocês três aí. Assiste lá aí, Pedro, lá. É, eu vou assistir. Vê quem mata, então, vê quem mata. Pera aí, deixa eu sair aqui do... Isso que eu entrei... Ô, Robson, vê se você é eliminado aí, que pode ter entrado, tá? Vê aí. Vai. Sai. Não, apareceu não. Não vale dar ghost não, viu, Pedro? Mas tá com delay a live. Porra, velho, meu WhatsApp não tá enviando as notificações, não. Ó, oh, os caras tá... Vou falar com os caras aqui, viu? Bora lá. Já deixei o like. Like. Quem é que tá falando aí? Eu, né, porra? Ah, é mesmo, é porque eu tô escutando. É, é massa demais. É porque tá dando... Demora muito pra entrar. Ai, meu Deus, eu tô... Ô, Pedro, o Robson tá na quarry. Quarry. Pedro já morreu? Nossa senhora, que vergonha. Só mochila, não cabe mais nada aqui. Ah, pô, tanto mochila que tem aqui, eu não entrei agora. Tinha três mochilas level 3 dentro de uma casa. Eu tinha morreu mesmo, foi? Diz ele que sim. Nem apareceu, não é mentira dele. Ele quer me matar, esse mal. É, não apareceu o nome dele não, e não tem como morrer tão... Ele não é o... Ai, tem um cara aqui em mim. Ai. Eu nem vi o cara, ele explodiu o barril. Morreu isso, foi? Foi, o cara explodiu o barril. Pra mim aqui ainda é porque demora muito na live pra aparecer que morreu. É, eu ainda tô dentro da casa aqui na live, pegando uma granada. Vou morrer agora, ó. Fica olhando. É, tô vendo. Bora. Aí na porta. Eu levo uma granada. Levei uma. Aí bugou, eu vou correr, ele explode o barril, ó. Bum. Ah, Robson é ruim demais. Olha aqui, no... era pra ser apaixonado por aqui. Bora, o 3, hein, todo mundo. Peraí, tô entrando no roxo, pô. Ah, também vou. Bora lá. É o Arthur. Joga mais do que Pedro, velho. Já tá pronto aí? Quase ganhou um pra nós. Tão pronto aí já? Tô. Um, dois, três, já. Um, dois, três, quatro. Entrou. Que eu sou ruim na lança. Tu vai dar gosto aqui, isso aqui. Tá tudo, Robson. Vou lá na casa quebrada já. Vem pra casa quebrada, Pedro. Por que o Pedro tá tão baixo assim? Casa quebrada aqui, ó. Tá me vendo, não, Pedro? Que não tá me vendo? Não tô... Ah, tô vendo, Pedro. Pedro tá comigo de novo, Pedro. Tá, então eu vou sair pra assistir a live. Deixa aí que eu vou matar esse noob. Não, joga.
Deixa eu ver aqui a live de Robson. Vou capitar onde Robson tá, esse beta. Ei, Robinho, falou especialista no silêncio. Ô, Robson, o Altibet tá pra baixo pra tu? Ah, eu baixei pra mim. Tá muito alto. Não, pra mim tá muito baixo, velho. Eu tô aumentando aí pra tu. Já tá 100%. Não, mas vai 200%. Deixa eu passar aqui, assim, pra baixar o T-Rox e aumentar o follow. Isso. Fala alguma coisa aí, Pedro. Quê? Aí, tá massa, tá massa. Esse papo sai doido, né? Eu não tô escutando o cara aqui, mas eu tô falando. 2, deixa eu ver, deixa eu ver. Fala pra Peter onde ele tá, Robson, pra ele ir aí. Vai em Fire Brigade. Aonde? Fire Brigade, o cara me matou. Olha como o Robson é ruim, velho. Ah, matou um Robson. Olha como o cara me matou, olha aí como o cara me matou. Fica vendo, não tinha nem condição, ó. Quando eu meti a cara. Eu nem entrei! Como é o nome dele? É Lucão, né? É Lucão o nome dele? É. Ele matou mais um agora. O cara é level 53, velho. Pelo level 50 vai jogar bom. Eu dei uma bala pra matar dois caras. Dois caras se mataram. Ó, oh, vai matar mais outro agora. Matou um. Nossa, esse Lucão joga. Cadê Pedro? Pedro não vem matar o cara aqui. O cara tá. Aqui na live o cara tá tentando matar um cara. Tá correndo pra chegada. Olha lá, correu o cara. O cara joga bola. Matou três. Eu quero IPV e ele. Tem duas balas em cada mão. Pega munição, não. Depois, se você morrer, você vai precisar assim munição também. Falta o pé, Manoel! Quero ver. Matou o Pedro. Bota o Pedro, fica olhando, ó. Ó, apareceu a cabecinha de Pedro lá no muro, ele viu. Aí Pedro vai correr lá pro trás da casa, ele manda lá no portão da casa, já. Mandou. Tchau, Pedro. Porra. Bora sair, bora voltar. Vai, bora, de novo. É porque nós tá jogando e completando as missões. Vai. Já, né? Tu tem que deixar bem rápido, Robson. Beleza. 1, 2, 3, já! Mano, faz não! Entrou. O teu entrou também, ó. Aham. Vou lá pra casa quebrada, hein? Vou lá na casa quebrada já.
Ah, velho, eu não tô caindo com ninguém não, é. Cadê tu, Pedro? A casa é quebrada aqui, ó. Acho que você caiu. Eu acho que você caiu com tudo de novo. É um cara aqui que vai vir. Pedro tá comigo de novo, Pedro. Ó o Pedro aqui, ó o Pedro aqui. Quantos tem a live de novo? Esse aqui não é tu não? A última é minha. É Pedro aqui, é Pedro. Vou matar. Essa eu vou ganhar, e aposto. Tu, Vitor. Assim que abrir eu pulo, fera. Quando abre o paraquedas eu já tô pulando. Sim, mas se não abre, tá lá, hein? Quando abre, você já pula. Não sei o que significa. No one knows what it means, but it's provocative. Não vem aqui na live, demora muito, velho. Ah, o delay acho que é uns 30 segundos o delay. Oxe, pra mim é muito aqui. Ó, tá do. Pera aí. Tu entrou. Entrou no avião agora. Vou te ensinar a hora que tu vai pular. Eu pulei aqui na minha live, eu tô assistindo aqui, eu pulei. Tá, quando tu pular eu vou avisar. Pulou. Eu pulei em Brasília. Mato Grosso. É um atrito. Qual roupa que tu tá? Em Brasília, o outro. Vai te matar. Mas House gosta de ficar sofrer risco. Por quê? Fica perto do barril, é? É. Mas não tinha ninguém não, pô. Olhei quando eu caí. Não caiu ninguém comigo não. Vou matar Pedro agora. Tô indo lá em Brasília atrás de Pedro. Vou pegar um cogumelo aqui. Você sabe que parte eu tô? Tem um monte de parte, né? Vem pra safe, vem pra safe. Tá vindo pra safe? Vem pra safe. Vou também pra safe. É difícil morrer, é difícil. Vamos para aqui, direto, vamos para aqui. Vou chegar lá mesmo. Na minha bundinha, matasse um cara aí, já foi. Só pra mostrar quem é que manda. Pedro mandou matar um também, ó. É, pô, se liga no mapa, velho. Feito eu fiz isso com o Pedro. Peito vacilou assim, disse, matei um, aí eu olhei no mapa que apareceu o ponto em vermelho. Aí quando eu cheguei lá, ele tava sem vida. Matei Pedro, matei Pedro. Você não me matou, você deu muito dano, eu me joguei. Eu vi que você ia me matar, eu queria... Matei Pedro, falei, ele ó, noob. Deixa eu ver. Tu matou ou ele se matou? Eu matei, ele pulou e perdeu o resto da vida que tinha. Ó, mas quem matou, matou foi eu, né? Que ele se matou, praticamente. Não, eu fiquei com dois filhos. Olha lá, Robson tirou o sangue dele. Ah, Pedro é eliminado. Ah, não, matou não. Só mata quando for. Cara, é tão pouco que ele tentou acertar a lança que ele tentou e se matou. Bora. Peraí, deixa eu terminar aqui, pô. Já falta 8 só pra entrar todo mundo. Oxe, ainda tava jogando, não é mesmo? Só falta 8, pô. Vai entrar todo mundo. Ô, gente, bora contra. Um, ó.
É, aí, o cara quer jogar peso e ele. Ai, morri, vamos. Oxe, eu não quero tava. Aí, tem fala teu que erra muita granada, vai pra aí, ó. Ah, mas a distância, acertou, olha a distância que eu tô do cara. Ah, meu filho, é perto, aí tá perto. Tá perto? Olha aí. Não, não, eu tô dizendo antes desse que tu morreu. O cara que tu matou. Que tava na linha de trem. Vai no jab, não. E aí, Arthur, vai? Agora depois dessa eu vou colocar minha janta. Que eu tô... Então, ai, pronto, aí no já, hein? Um, dois, três, já. Cancela, tem como cancelar? Cancelei, cancelei. Cancela, cancela, cancela. Por que você... E o Chapin rápido. E tu não cancelou, porra, não disse cancelou. Peraí, Nívia me chamou pra ir uma casual aqui, eu vou chamar vocês. Aceita aí. Tá. Cadê teu Paulinho? Oi? Não tá aqui online não, pra mim não, Paulinho. Pera aí, Nívia, pera aí, Nívia, pera aí, Nívia. Nívia, espera aí, Nívia. Vai. E agora? Ah, Nívia, okay. Deu pronto. Volta, Nívia, porque o menino também vai, vai nós quatro. Eu, tu, Paulinho e Pedro Emanuel. Volta aí. Pedro entra e Pedro me chama. Tá ouvindo? Tá ouvindo, Nívia? Nívia. Nath, tem que atirar nele. Nívia é aquela. Porque ele faz o que você faz. Cadê tu, Paulo? Tu não tá aqui não, Paulo. Quer pra eu sair do jogo entrar? Chama o Pedro, que o Pedro me chama. Tu não tá no jogo aqui, como é que eu vou te chamar? Não, tu chama Pedro e Pedro me chama. E por que eu não te chamo? Porque não tá aparecendo pra você. E Pedro também não tá aqui não. Pedro deve estar tá dando meia hora aí que não tá aparecendo aqui então não. Então deixa eu sair e entrar de novo. Pra mim tu tá jogando, Paulinho tá jogando aqui, ó. Tô entrando de novo. Tá ouvindo aí, né, Nívia? Uhum. Tá. Essa roupa é muito feia que eu tô, mano, olha aí. O que, Robin? Não é feia, né, Nive? Essa roupa de... que eu tô aqui. Não. E aí, Robson, eu entrei. Essa roupa é muito feia. Apareceu agora, Robin. Apareceu, apareceu. Cadê? Falta só Pedro agora. Pra mim aqui tá parecendo que tu não é meu amigo, não. Yeah, eu pedi. Agora... Eu tô entrando porque o meu... Ah, Arthur apareceu primeiro, ó. Ai, morri, eu já... A Fê tá piando Arthur pra Arthur não aceitar. Tá escutando, Paulinho? Não, vou sair! O que eu quero? Olha, essa touca... Essa coisa que eu tô falando, Arthur. Ah, ele tá piando a tua pato, não aceitar o grupo. Olha aquela toquinha que eu disse, aquela toca, aquela toquinha que eu disse. Não, não, não. Aham. Não! Ô, Robinho, por favor, Robinho. Chama o Robinho, chama o Robinho, chama o Robinho, chama o Robinho. Chama eu, Robinho. Chama o Robinho. Eu, Robinho. Coitado, Arthur. Porque... Então me chama aí, Paulinho. Eu chamei, vou chamar os dois. Quem aceita primeiro, ó, Pedro entrou. Me chama. Peraí, Arthur, olha a outra, peraí. Tá escutando, né, Lívia? Lívia. Lívia. Tô. Oi. Tá certo, não, agora. Tá bom. Vamos todos pra casa quebrada, pra vocês entrarem na mesma partida. Você é besta, né? Olha. Ó, Paulinho entrou na mesma partida que eu. Olha o cara aqui, ó, que entrou. E vem pra cá, tretar, ó. Cadê Nívia? Pra cá, Nívia. Ó, a troquinha. Ô, Robinho, por que tu me convidou?
A porra que a gente aqui. Cadê Nível que não vem aqui? Ali. As elétricas, hein? Pula mais elétrica, Nível. Tá ouvindo, Nível? Vou pular mais. Pula, pula, pula. Que é pita louca lá em pique, viu? Pula com o Paulinho lá em pique, ô Pedro. Ah, Pedro pulou aqui também. Não, pulou. Aí, Nível contra Paulinho e Pedro, vê quem mata mais, sabe? No final a gente soma as kills de hoje. Dá. Aqui em pico, o cara tem que cair em cima de uma arma, porque se não cair. Abaixa muito meu volume do direct, Robinho. Porque eu vou falar, vou botar o jogo no máximo. Porque precisa dar mais. Calma, calma, calma. Tem que levar nas costas. Tô vendo, tô vendo. Tá, tem um aqui subindo comigo. Tô vendo o cara, tá subindo pra aí. Tô indo pra aí. Tem um cara aqui? Tem, subindo no celeiro. Eu subi, eu dormi. Coitado, faz espancar o cara. Vem aqui, meu Paulinho. O Paulinho não ajuda não, velho. Oxe, tu quer o que pra eu sair aqui e tô indo? Eu peguei esse cara em trocação. Ai, nas minhas costas. Ih, aí o Nível vai ganhar, hein? O Nível vai matar mais. Vocês vão morrer aí na pica. Peraí, Pedro, tem aqui nas costas. Rapaz, porra, é muito cara, velho. Muito cara. Nada. Ah, que merda! Olha o lance da granada aí, um já. Não, é. Medo! Bota os caras, o quê? O Nível vai ganhar. Fica aí, Paulinho, fica aí, Paulinho. Pedro vai morrer também, vamos ganhar Nível, hein, Pedro? Pedro tá morrendo de pistola, velho, de pistola. Nossa senhora, aí jogou o que sabe, hein? Socorro, Pedro! Tô bem-vindo, mano! Eu só tô com os caras, velho, quase matar. Eu vou te salvar, né, velho? Ah, Paulinho já morreu, Paulinho já era. Vamos ganhar Nível, temos que matar muita gente. Vai, Pedro, os caras é noob. Tô ligado que os caras é bom, por isso que eu fugi. Os caras é bom, morrer. Paulinho disse que os caras é noob. É, os caras tava com lança granada do que é o quê? Agora na trocação ele não vai. Agora Nível, anda pra frente, amiga, a gente tem que ganhar. Vou pular. Tem que matar mais eu que vou aqui. Lá. Ai, porra, é só um headshot aí. Tão pedindo. Ah, tu já tá indo na toiteira. Pensa, pega aí essa caixa. Quantos, Paulinho, tu? Matei 3. Mentira, mentira que não apareceu aqui. Matei não. Mentira. Ó, Pedro, por PK1, porra. Vai, Pedro, sai daí, Pedro. Tu vai levar na cabeça, Pedro. Nível, vem pra cá, Nível. Onde Nível tá? Vai, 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 headshot. Vai, vai, Pedro. Vai mostrar que nosso time é melhor. Isso, Pedro. Finaliza. Muito otário. Você tá em 4 kills aqui, mim e Pedro, viu? Mas se a gente ganhar, kills, já era. O critério de desempate é se a gente morrer antes. Quem matou mais. Mas se eu e Nível ganhar, já era pra você. Não, é time. É time. Ajunta a minha contato com a de Pedro e a tua com a de Lívia. Se tu não ganhou ninguém. Isso aí, eu e Nível ganhar. Oi? E aí, Nível ganhar? E aí? O que é que conta mais? Aí ganhou. Aí ganhou. Se ganhar, ganhou. Nível, tem
tira. Fica. Ah, que perto, meu Pedro. Pedro já era. Ih, ganhamos eu e Nívia, praticamente. Ó, o que faz fazer a diferença agora é se eu e Nívia. Não, como é que você sabe? Tu morreu logo. Pedro não pegou a arma de perto, véi. Tu não sabe jogar. Que arma aqui perto que eu não tinha? Tinha não, era a UMP. Nívia, tem um melhorador de coleta aqui, Nívia. Um melhorador de coleta aqui. Ou era um pin, ou era aquela M5, sei o que parar. Pegou agora. Nívia, cadê Nívia? Nívia tá invisível pra mim. Oh, claro. Morreu, que ela tá invisível pra mim, Nívia. Ah, não, tá não. Pegou o melhorador de coleta já? Comprou um monte de roupa pra Nívia. Peguei. Robin comprou um monte de roupa pra Nívia, não comprou pra mim. Sim. A namorada dele. Vamos capa 2 aqui, Nívia. Vocês não mataram ninguém, eu matei 3, o Paulo matou 1. Ah, então, mas aí Nível vai ganhar a partida, e aí? Ô, Rosinho, o combinado é matar mais, não quem ganhar. É matar mais. E se ela ganhar, a gente ganha. Agora, se a gente não ganhar, vocês ganham. Não, matar mais. Ai, morre, Obis, morre, Obis. Nívia matou o outro. Ah, tá porque os caras não pitesse. Aí vocês mataram só o cara top e elite, fosse que vocês mataram. Era assim, então a pergunta B do cara era pra mim. Eu e Nívia já empatou, não quero nem conversa, a gente já empatou o placar já. Tá matando. Bora lá, bora ver. Empatou. Eu vou pegar o carrinho atual ali. Peraí, Nívia, peraí, eu toquei minha arma. Empatou, não ganhou não. É, mas aí o jogo não acabou ainda. A gente mata só mais um, Nívia, já era. A gente tá ganhando. Carai, boa caramba, borracha, meu. Maluco é brabo. Ó, tem bala de R em cima, Robinho. Tá casa toda. Tá assim, na sua direita. Calma, calma. Calada aí que tu já perdeu. Ei, Paulinho. Eu queria que os caras lá de pique descessem pra cá, que tava tudinho lá. Não se preocupe não, eu e ela vai subir lá e vai matar. Vamos tá lá, Nível. Um ponto já. Eu matei 3, Nível matou 1. Já empatamos já. Um carro aqui, é. Carro de água. Ó, vai morrer. Vai, Nívia, vai matar eles. Cara, não compra isso, não atira não. Caralho, não atira não, velho. Ô, tá morto. Tem outro. Eu já... Ei, Nívia, já ganhamos, hein? Dupla fora, né, filho? Tem que respeitar, né? Tem que respeitar, né? Namoradinha. Segura aí, Nívia, segura aí, Nívia. Clube tem que respeitar a gente. Não compra roupa pra mim, tu só compra da Nívia. Porque é namorada dele. Qual foi a arma que eles pegaram, hein? Nenhum. Agora, sim, meu. Tá vendo carro, Nívia? Ela vem carro, Nívia. E ele parado, pegando grosso. Eu quero saber porque eu acho que tá errando meu nome tanto. Tô chamando Nívia. Tá errando? Lívia. Quem tá chamando tu de Lívia? Ah, sim, Lívia. Quem tá chamando tu de Lívia? Oi? Nívia tá dizendo que tá chamando ela de Lívia. Tá fumando, né? O que? Tá falando de mim aí? Tá falando comigo aí, Robson? Não, Nívia tá dizendo que eu tô errando o nome dela, chamando ela de Lívia. Eu disse que quem tá chamando tu de Lívia é Paulinho, né, irmão? Não, que ela não tá me escutando. Não, mas eu não tô chamando Lívia, não. É, Paulinho, sinto muito, mas só eu já matei 6. Mata-se quantos, Nívia? Só matei um, se tu pegasse minha kill. Olha que mentira, velho. Eu matei ela 2 vezes. Foi já. Foi sim. Eu já levantei ela 2 vezes. Que conversa! Que conversa o quê? Todo mundo viu aí, eu já te levantei 2 vezes. Tu já caiu 2 vezes. Não, só mentira, caiu uma só vez. Só caiu uma vez, Robin. Ela vai lá no drop, a bichinha ligeira ali. Mas isso é lutinha.
Não queria que os caras. O Paulinho tá sendo pra morrer, ó mesmo, os caras não atiram mesmo. Ah, Maria, Deus me livre. Na outra nós ganha, ó, cara. Na outra nós ganha. Ai, não. Se tiver sniper, eu vou usar. Se na outra eu matar menos de 3, eu sou noob. Lá vem um carro, lá vem um carro, lá vem um carro. Ele tá namorando, Robinho tá namorando. Robinho já morreu. Calma, calma, calma. Esse cara é muito ruim, velho. Desce o campamento. Caramba. Representou um diamante agora, só que não, porque o cara era no banco. Ei, com... Na outra, Robin vai cair na pique, né? Vai cair na massa elétrica. Nívia, é, Coreia 3 aqui, Nívia. Coreia 3 aqui, Nívia. Pega aqui, Nívia. Coreia 3 aqui, Nívia. Ô Nívia, aonde? Sai daí onde eu tô, né? Claro que não vai ser aí. Aonde, véi? Nívia tá aqui a pouco, que faz? Deixa eu pegar o diabo. Cala a boca, vocês dois morreram. Claro que tu ia matar aquele cara, porque ele veio um por hora. Ó, pra aí, o cara sabe mais do que Robson, véi. Me respeita, né, moleque? Eu sou God. Joga de fama, Robinho. Ah, tá, eu tô de graça e vou trocar pela fama. Olha lá o cara imitando o carro. Arthur imitando o carro. É, o Arthur imitando o carro ali. Ei, Nível, vai ganhar essa partida. Na moral. Ah, porra, tem um monte de cara aqui. Ai, agora vocês morrem. Ah, mas ele já ganhou. Vocês estão. Não sei por que vocês estão felizes que vocês perderam. Fora outra. Bora ver se a gente cai junto, 2 contra 2. Olha aí, eu matei 7, nível 1, 8, a gente matou o dobro de vocês. Bora. Eu e Pedro, conta com vocês. Bora, Pedro, me chama aí, Pedro. Quando me abrir, eu vou... Tá do grupo, Pedro? Chama o Paulinho lá. Já. Eu tô entrando aqui dentro do negócio. Tô pegando um negócio. Saia do grupo! Calma, oxe. Essa... É culpa do carregador. Tá. Um ano pra sair de um grupo? Tá me ouvindo aí, né, Nívia? Eu só quero ver o tiro na cabeça de Robson. Nívia. Ô, Nívia. Robinho, bora sair dessa sala, bora pra outra, ô Paulinho, pra gente ter uma escutar nossa tática. O quê? Tô ligado com o que tá aí falando, mas não, besteira. Paulinho, bora pra outra sala, Paulinho. Quando a gente entrar, né? Vocês vão ou não? Sai do Discord, Robson. Fala com ela. Ah, não, mas não pode não. Ô, Robson, me chama aí que eu saio do Discord e falo com ela. Então liga. Somente não eu e você fala pro... Eu tô, Robinho. Eu também tô. Eu tô. Peraí. Tô. Fala aí, Robson. Não, tô não. Eu não sei se ele tava... O jogo tá... Toma. Sim. Entrou.
entra de primeira, tá ligado? Eu sou padrinho, Robinho não, nem Paulinho, nem Nívia, eu sou padrinho. Cadê tu, Rox? Tá, não, tá. Calma, deixa eu ver. Pode sair, pode sair. Peraí, tem um rei ali, atrás da casa. Esse é aí. Quanto ali, é, Nivea, é, a página do Discord, ela não tem nenhuma. Chama aí, Beto, de novo. Ô, Robson, tira a auto-formação. Não pode ter sem auto-formação. Não, mas faz isso. Faz. Só pra fazer o tempo. Pera aí, Pedro, nem me chamou ainda. Oxente, por que Paulinho saiu do grupo, hein? Vai, conta sem ser auto-formação, Pedro. Tira também, Robson. Pita aí, auto-formação. Ele não tirou auto-formação? Tira, Peito. Aí. Vai, pode ir, Rob. Aqui não. Excelente. Quer pra eu tentar começar, Pedro? Tu quer tentar eu tá pronto, começar ou tu vai? Então vai, vou te chamar, Pedro. Oh, meu Deus. Deixa a auto-formação mesmo, Robson. Aí, peraí, Guipeto, peraí. Guipeto tirou. Agora pode ir. Vai, bota pra mim de novo. Porque o pai me chamou pra eu. Aí entrou. Entrou também. Se não ir, nós já compramos. Foi bom, hein? Ele tá. Ah, tá. Entrou. Ei, Paulinho. Vamos brincar. Vamos. Ô, Paulinho. Vamos ainda diamante 1. Tá. Huh?
Robinho, Robinho, morremos. Vai trocar de time? Beleza, vai. Eu vou voltar pro meu negócio de ADM lá. Bota a gente no negócio da ATM de novo. Tu morreu, foi? Vai hangar? Vai hangar, Robinho? Robson morreu. Robson não, Pedro morreu. Os caras me mataram também. Calma, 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 calma. Faz aí, Pedro. O quê? Vou começar, vai, vai, Robson. Paulinho, próxima partida eu vou pegar o mapa do tesouro. Entrou. Aqui também. Mas a gente entrou um pouco mais rápido, viu? Um pouco antes. Entrou. Por que tu nunca vai pro interior, Robin? Aí, Robson. Não tá aqui, Robson. Ah, mas aí tu descobre. Tu vai solo por quê?
Não, ô Robson. Ô Robson. Os caras nas costas de Pedro. Pedro cai, eu tenho que levantar Pedro. Pedro morre com os caras nas costas de VI ali. E as costas estavam tudo fechadas. Então, aí eu trocando pro tu e Pedro dizendo que tem cara nas costas, tem cara nas costas. E o lança-granada do Tremeu, não foi? O item de 141 ainda seu. Bora outro, bora outro. Sabia. Não. Cancela, cancela, cancela. Vai. Pode ir. Pedro, o Pedro, ali onde eu tava, a escola estava toda coberta. E tava o posto ali. Ela não ia pegar o Robson, depois pegava os caras. Os caras iam sair pra ali. Que eu fiquei, Robson ia atirar, começar a atirar nele também, pensando que era o quente da gente. Não ia pegar o Robson parado. Foi de ovo, ô Paulinho. Oi? Foi de ovo. Peraí. Fala de novo. Pode falar, Cobra, fala. Hã? Fala aí, foi o que tu falou? Que foi de ovo. É, Robson vai pegar o comida dele. É porque ali, bicho, tu escutou o que eu disse ali onde nós tava, a escorte tava toda tampada, montou coisa vermelha, da casa vermelha. Aí tu foi pra trás, os caras te pegaram pelas costas. Oi, velho. Eu tirei 141 de Robson ainda na lança. É, mas ainda deixei lá com o Niata, aí era tempo de te se curar. Na hora que eu te levantei, aí tu se curava, deixava os tais costas e focava em Robson. Porque se os tais costas tirassem nós e matassem nós, aí tudo bem. Robinho, tu tem que entender, Paulinho, que o Robinho é viciado. Viciado. Não, mas cara, isso não. Todo dia, velho. O telo é só acertar dois tiros na cabeça e já era. O problema é que eu tô no PC. Não tem como atirar na cabeça direito no PC. Tá ligado? E onde esse merda desse cara tá? Sou burro. Não é tu. Eu ia me matar ali. Tu me matou. Tu não tá fazendo um canto. Tu me matou. Deixa. Eu tô dizendo que eu ia me matar.
Por quê? Oh, meu Deus! Eu não consigo não, Thalys. Eu não vou mais aqui. Você arranha direto no jogo. Você tá botando a culpa dos caras que estão jogando com ele. Não tá jogando. Eu digo a tu, foca a Nívia. Foca o Nívia, matou. Ela solta a bala, cara, não é? Dois, mas as bolas para a serra dói. 20, 17. Não tamo. Tô. Oh. Ah. Vocês são muito burros. Salsicha. Não, sim. Entrou. Não era nem pra ter estudado já, porque eu tô... Era pra ter feito assim, ó. Já botitaba, já cara é. Na mesma sala. Ou não. Tá? Tá não, não. Cadê tu, Rox? Cadê não, Rox? Cadê tu? É nem querendo trocar de roupa, né, viado? Ah não, na mesma. Não, eu sabia, eu e Rox. Quem disse que tava lá na sintonia foi Pedro. Eu conheço um tu lá, Robin. Deixa eu ser besta. Deixa eu Robin ajuda. Desliga a live. Desliga.
Vini, você tá FIFA não? Eu tava de grosa, velho. Silenciado, tudo 3. Mó problema também. Os caras tão com a mesma skin, ó, Paulinho. Eu pensava que era um cara, mano. Eu tô vendo também. Tu viu? Mesma skin. Eu pensava que era um cara. Aí eu fui nem olhei pras costas. Agora pegou o jogo. Meu filho, tu tá dando uma bug, Robinho. Nem com o Google aberto eu tô. Bota pronto aí, Pedro. Calma. Pode ir, Robinho. Robinho, tá falando ele. Não vou nada. Por quê? Essa hora. Bora tentar todo mundo entrar na mesma partida, nós três. Vira, Robinho. Oi? Eu não tô entendendo nada, velho. Uma suada tá porra dessa. Convida aí. Calma. Tô jogando sorte royal aqui. Peraí, Robinho. Deixa eu entrar também pra jogar com vocês. Robinho, Arthur, entra aí, a gente vai ir. Vai ir Arthur e Robson e eu e Pedro. Ah, então tem que ir Pedro e Arthur e eu e tu, Robson. Mano, tá beleza. Vamos lá, Pedro, não olha não, Pedro. Não fala olhar não. Tá. Peraí. Eu tô entrando ainda, doido. Vai. Go. Vai. Ah. Entrou. Me também, tô. Agora o ruim é que o Pedro vai. Arthur vai ficar falando e eu e o Pedro vai ficar ruim a comunicação. Cadê tu, Rox? Espera aí que eu tenho, né? Tô vendo. É tu aqui. Passa, Paulinho, ó. Tô aqui na casa. Por que é isso? Tô aqui na casa. Aqui, ó. Não tô aqui, ó. Vocês estão aqui também? Aham, uhum, aqui, gente, pulando aqui, ó. Tá, tô bem. Liga o Discord, Arthur.
Invisible. Cadê? Tá invisível pra mim, Paulinho. Fabinho. Matou um cara, né? Matou. Mas tu sai daí que eu tô vindo pra campo, eu tô tarto. Eu tô aqui em Sentosa. Quando tu morrer aí, tu vê o melhor jogador, vice? Eu. É eu. Fica vendo eu aí, Robinho. Ô, oh, Robinho não, Paulinho, quando tu morrer, vice? Eu sou mais bom do que esse mundo inteiro. Eu sou mais... Agora mais bom do que o Peuzinho, do que o Play Harmony. Por que meu carro, Dirigindo meu carro. Sinal vermelho. É porque quando a gente, né? Ô, Rabigol, hoje, né? A gente tava saindo. Aí, né? A gente tava voltando da igreja do batizado, né? Aí a gente tava com tia ela, a gente não tava com o pai não, né? Aí, Robinho, tia veio cantando, dirigindo meu carro. Aí a gente só batendo palma, dirigindo meu carro. A gente só veio batendo palma e cantando a música. Aí quando a gente dizia, sinal vermelho, tia ele, freava. Tô rindo de item. Dirigindo meu carro, pipi. Dirigindo meu carro. Dirigindo meu carro. Tô dirigindo meu carro. Tô dirigindo meu carro. Bibi Moreque. Eu tô com arma sem munição. Agora pode vir que eu meto bala. Carro. Aqui, Robigol.
Robinho. Ai, Robinho. Eu tô brigando pra mim embora. Robinho, vem cá. Morreu. Robinho não mata, mas eu mato. Me mata.
Eu e um cara, eu e um cara. Eu matei. Seu lixo, seu lixo, Robinho lixo demais. Robinho, eu não ligo, tu morreu pra, pra dois caras que eu matei. Eu pulei na frente de um cara, o cara tava na minha frente. Eu pulei. Robson, Luan tá aí. Aprendeu como é que se joga? E aí, nós vamos fazer o que agora, Robson? Luan, viado. Me convida. Você não sabe jogar, você tá dando posição pro cara. Me convida. Ele entrou. Me convida, Robson. Se você entrar mais uma vez, eu vou dizer pra ele que você tá teimando. Aí fica sem ele, você celular, você vai ver. Ele já tá jogando. Não vou jogar mais com o Robin, não. É que teu áudio tá muito baixo. Paulinho, só cai quando eu cair. Agora vê se não cai, não. Você me convida, Bia. Eu vou dupla, mas vai correr. Já tô. Tô ouvindo. Me combina, cara. Bora? Não, você é sempre. Pode começar, Rafa. Fala aí, conta aí. Não! O outro que tu é? Ô, Fábio, tu não. Paulinho, se tu não cair onde eu marcar, Paulinho, eu vou te matar, bicho, vai. Entrou. Tu tá me escutando, Paulinho? Tô, porra. Oxi, eu tô jogando com você? Não, eu tô jogando com o Paulinho. O quê? Chamar. Mas eu tô ganhando. Depois já faz a nossa granada. Vai. Entrou. Ai, ai. Cadê tu, Robson? Ah, é Luan. Luan entra com massagem. Senhora, mãe. Free Fire, por quê? Free Fire. Peraí, não. Nem tô não. Tem que sair aí, Robson. Oi, o que tá aí falando aí, Robson? Então. Ah, meu lindo. Peraí, Robson. Não começa agora não, Robson. É Paulinho 4400L. Vamos lá.
É Pauli. Paulinho. Espera aí, Robson. Começa aí, deixa eu parar aqui, meu. Parede. Ah, não quero parede. Ah, vou jogar com você, tá bom? Ai, que você. Eu vou jogar contra você. Ah, papai. Porque eu já vi. O Pablo tá montando um grupo, só que ele não quer me convidar. Porque tá em grupo? Sim, o Pablo não podia me convidar. Vai, não. Eu comecei com. Entrou. Porra, daqui a pouco não entrou na mesma partida agora. Deixa onde, Jopa? Ah, vai se fuder, velho. Pedro nem entrou nessa partida, não, foi. E agora eu vou. Eu nem entro lá mesmo. Não, sai, Luan, sai, Luan. Bota Arthur de novo. Que Luan chega. Quem é essa Nai, hein? Luan e Nai. Que massa é esse que Luan tá, velho? Cadê Luan? Não tá falando, não, hein? Luan saiu do negócio. Vai, Robson, agora vai. Conta um trust. Cala a boca vocês. Só Robson conta. Vai, Robson. Tá bom, chama a Luísa. Após que Luísa não aceita, tu me chama. Chama a Luísa, Robinho. Tá bom. Ele tá escutando. Agora desce lá pra baixo. Tá, tá a gota. Agora. Me dá teu fone. Agora. Não, cancela. Ah. Os caras falando aí, eu me confundo aqui. Tu começa a tunar, 1, 2, 3 já. Nada a ver. Nada a ver. Seu xarope de camomila. Ô, Robinho, como é um negócio mesmo que tu disse que tu fica relaxado agora? Tu fica calmo, sei lá. É orégano, não é? Vai, Robinho, convida. É trum. Como é o nome, hein? Peraí, vê se por favor. Que tu fica calmo. Que tu tira. Eu vou convidar aqui, gente. Não, Arthur. Entrou, não. Entrou. Eu vou matar Paulinho, vou matar. Eu vou focar Arthur, já vou dizendo logo. Eu vou focar ali, viu? Eu vou meter o na cabeça dele. Ele não saiu, vai estar forte. Aí, eu não disse, eu falei o quê? Ele não saiu, tá forte. Estamos aqui na casinha. Aqui, ó, já vi Luan. Eu já vi. Paulinho, não, o Robinho. Ei, Paulinho. Eu tô debaixo do tesouro, caí perto da cidade pra eu pular, vixe? Cadê Bi? Bi tá aqui, não. Lá pro seu pai que eu não quero dinheiro. Eu vou te estudar. Eu vou.
Eu vou te torturar, vou acabar tua cabeça. Eu vou me. Tá, tá. Só a última coisa. O quê? Vou meter mal na tua cabeça. Foi uma nota. Caminho. Vai outro poste lá. Vai outro poste de despagante. Não, sem tosa. Como é que tu sabe? Deixa pra baixo agora. Ô, Pipa, não deixa. Ele vai tomar um celular. Foi muito. Quando o Robin falar, você diz, muda e fala com ele. Rabigol. Eles nunca vão mostrar a gente tá super escondido. Você tá lá em redor, na minha, a gente tá na minha. Arthur, cala a boca, eu te chego. Mentira, eu tô slay. Bora. A gente tá escondido. Tá, tá, calma, calma. Rabigol, vem pra cá, ó. Deve ter muito carinho aqui. Não, por que não dá pra me ajudar, Robinho? Dá pra me ajudar, Robinho, não. Foi, não dá pra eu ajudar dele, não. Ah, não. Não tá aqui. Foi. Me corre. Eu amo você. Você é muito safadinho, viu? Eu só quero saber minha... se você. Eu tô de me dar 4x. Sorte sua, que eu me dei na cabeça do cara. Dei 158 mil de dano na cabeça dele. Aí só deu um tiro de crossbow. Não. Morreu? Não. Ninguém morreu, não? Não. Ah, não, me ferrou, mano. Eu vou mesmo. Tanananã. Você sabe que vai ouvir forte, de ouvir forte. Você é o amor da minha vida. Desculpa, mas eu vou ter que ir. Eu vou bater. Tá. Rafaela, meu amor. Pronto. Não confio nele, não, viu, Paulinho? Claro. Você fala mais. Ela morreu. Morreu. Ouvi agora. Não, cara, não, cara. É um noob mesmo. Me diz aí, Bob. Só vi aí. Eu vou te
Fazendo nada. Pedro fala muito, pô. Pode tá pra frente, né? Vou falar com só o caralho. Arthur, sai daqui, Arthur. Arthur, sai daqui, Arthur. Arthur. Obrigado, sabe que não pode estar gravando, não pode fazer não. Matei já um, dois. Porque Robinho joga de 12, ele não joga MP40. No caso, ele fica mais forçado dele, ele não dá tanto dano de 12. Oxi, nada pra fazer. Tá ligado? Tá entendendo? Jogar um PS. É bom, né, bicho? O cara tem um videogame assim, né, velho? O cara não tem nada pra fazer e vai jogar. Não, beija outro. Ai, caramba! Me derrubaram. Robinho, ajuda. Mano, de jogo. Sacando. Tu sai daqui e eu vou ver seu jogo. Robinho, sou um mestre, já vi o Vai. Tchau, Robin. Não saí, viste? Não, tá não. Eu já saí. Eu saí sem querer. Vou jogar ranqueada pro chão, Robin. Foi daí que me matou, Robin. Isso, boa, bicho velho. Bicho tá berrando. Bola tá comendo. Bicho tá berrando, a bola tá comendo. Ó, a bola tá comendo. Vai. A bola tá comendo. A bola tá comendo pra caramba. A bola tá comendo. Eu tô indo me dar 4x, Robinho. Tem, me dá 4x. É normal, claro. Toma, receita. Caralho. Não sai, não, a terra pra matar esse cara. Ô, Rabigol, o Bibi tá perto de hangar. Tá lá em hangar. Nossa,
Ô, Bibi, não. Bibi morre. Robinho, o cara tá passando pro Factory. Tá indo pra Petnog, Robinho. Pro drop de Petnog. Tá indo pra lá. Não, não, não. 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 Não, você não merece. Ira. Já era. Olha o cara, tudo com 012. Caramba! Mas é bom mesmo. Não, é tudo bot. Você é bot? É. Direita, Robinho, na direita, Robinho, tá te vendo. Tá na escola, naquele negocinho grande da escola. O menino tá quase namorando, chico, tá na escola, é, Bi. Mais pra direita. Tá lá, isso aí mesmo, ó. Ele tá de colete 3 reforçado. Vira na cabeça dele, Robinho. É o único jeito, ele tá de colete 3 reforçado, Robinho. Olha, ele pega 12. Vai pra perto dele. Pegou o carro. Eita! Tá no drop? Vai, é pra deixar as cartas abertas, ele disse. Tô dando muito pouco dano nele, hein? Pegou a Scar. Olha que porra, você tá com você pra ser cruzado. Bora, meu filho. Boa, Robinho! O cara trocou da WM, velho. Que cara burro. Robinho, tá me escutando, Robinho? Robinho, tá me escutando? Para de cuspir. Tira aqui, ó. É 2-1 pra gente. Não. É 2-1 pra ele, né, ô Paulinho? Hã? Matei 2 e Robinho matou 3. Tá 3-2, não. Tem 32 caras vendo ele. 32. O cara matou 34. Esse bicho aí é. Esse daí é. Ele já é um negrata. É, não, já ia dominando. Ele correu, ele foi certo. Não me viu pra tirar, não. Não, é Robinho que foi, velho. Errou, só acertou 4 balas no cara. Não, agora. Agora o cara ali trolou, não cai, não, não. Vai, caralho, falgou. O cara ali trolou, velho. Mas é muito bom. Tem ele e mais 5 caras. Tem ele mais 2. Você tá namorando, é minha filha, eu vou estar falando com você, que você tá namorando. Vai, Robigo, mata. Puxa, mata de dosada na cara. Faz silêncio, faz escutando. Cadê a pose? O cara já não tem mais. Não tá morrendo o Robinho ali no carro? Ainda não tinha 3, porque não vai trocar. Ainda não tinha 3 já. Já morreu. Morreu. Ele matou o caco. Esse muito grande, sempre eu não. O vídeo tá ferrado. Se ele ganhar, ele é amigo. Vou virar narrador agora. Robinho pega seu kit. Recupera
26 de dano. Bora, filho da puta, corre, oxi. Não, e tu, eu. Mojada. Vou recuperar 36 de dano. Recuperou 46, ó, minha puta. Ok. Tava falando com a sua. Robinho mata um. Ele vira o Vingador. O cara sai. Robinho tá muito de vantagem. Mas o cara é muito noob. Ele vai pegar lá de cima de Robinho. É com o nome dela? Deixa eu colocar aqui. Essa não faz nada. Foi ela, tava. E Robinho morreu! Que uma coisa assim. Como assim? Boa, garoto! Mano, essa rapaz com 7 de vida, velho. Oxi, tá de vida. Ele morreu, foi? Ele ganhou. Ai, ai. Eu vi. Bora, bora. Agora não vai morrer mais não, Pedro. Eu vou pegar um negocinho especial ali, ô Paulinho, pra gente. Pega aí, Robinho. Eu vou pegar um negocinho especial. Pera aí, Robinho. Vai, Paulinho. Chama o Paulinho. Chama o Luan, Luísa ou Robinho? Vai, Robinho, me convida. Ei, rapaziada. Conta. Paulinho. Robinho, peguei uma surpresinha pra eles. Não. Chama o Luan. Tô aí, não, parei. Bora, o time vai ir pra onde, pra não ficar muito forte. Vai os dois companheiros de rumo. Não, pô, eu não te esperar aí, tu não cancelou não, pô. Cala a boca, Pamela, oxi. Eita, paradão. Paulinho, eu vou te matar. Agora tá. Luan tá com tu, é? Tá com Luan, né? Ah, meu Deus. Filha rápido. Você tá jogando. Os caras são noob, por isso que eu saí, vocês são noob, viu? Luan, tu tá na partida agora, é? Bem, e quem responde, velho, o que eu falo? Pega o motor. Então pode sair, tá não. Calma. Ah, por quê? A gente vai tomar no cu, rapaz. Ô, Luan.